Belas e Belinhas, vamos passar logo a cantada, tá ligado? Belas e Belinhas, aí, posso te passar uma cantada? Quê? Posso te passar uma cantada? Habla, se for, a gente vai levar um peixe. Posso, ablas? Pode, habla. Você sabe que prender passarinho é crimes, né? Aham. Uh-huh. Então solta periquitas. Muito doido. Mano, o Mosquitão, ele começou com uma carreira muito ruim no Muca Muriçoca, muito ruim, e depois ele tá numa crescente gigante, mano. Olha esse cara no meio do povo cantando todo mundo, mano. Que cara bonito, desenrolado, bigode fino, ó. Era meu namorado pra estar aqui. Não foi dessa vez, pessoal. Ela beijou todo mundo, chegou na minha vez, tá ligado? Calma aqui, pum, tá bêbado, mano. Posso te dar uma entrevistinha aqui? Ela opa! É, tô namorando aquela mina, mas não sei se ela me namora. Mano, muito doente. Eu tô muito aqui doente. No compromisso. Mano, esse vídeo tá velho, ele tá me dando uma agonia, tá? Deixa eu ver se ele já postou na BGS. Mosquitão BGS que eu tava. Tá, mano. Tá na BGS. Já estamos na BGS já. Vamos ver na BGS. Aqui! Pum! BGS! Eu tô soltinho na maracutaia. É, irmão, tudo bem? Isso daí é o que? É doce. Qual que é o nome disso mesmo? Algodão doce. Algodão doce. Pode dar um pouquinho na boquinha. Mano, que pescoço grande esse Mosquitão tem, velho. Ele parece o Little Food, mané. Quer ver, ó? Little Food. Eu já devo ter falado isso certamente, mano. Little Food. Aqui, ó. Do Vale Encantado, mano. Little Food, ó. O do meio aqui, ó. Caralho! Quando tem influenciador? Pode, com certeza. Tá bem meladinho. Tá bem meladinho, né? Eu gosto assim, tá ligado? Especialmente pra você. Fudeu o algodão doce do moleque. É, meladinho e rosinha. Família tá reunida. Hoje o evento é pra mamãe, pro papai, pro titi, pra titi. Tudo bem? Bom. Você é bonitinho, hein? Esse cabelinho aí, pai. Natural, né? Ele tá querendo fazer meio defante com o Muca, né? Posso? Pode? Ah, você tá me deixando todo bobo. Olha que pescoção do miserável. Spider-Man, você já bateu uma punheta de cabeça para baixo? Ah, todo dia. Toma cuidado aí, tá ligado? Da última vez, catou no meu olho. Na próxima, eu miro na boca. Fanatic ganhou da SKT e nós... Caralho. Ganhou da Fanatic, lá o de melhor do mundo. Eita, eu nem sei que porra é essa. Vai, olha só, eu tô indo ali porque eu tava, eu acho, entendeu? Ah. É da Patrícia, Patrícia Bravadão. Que são os novos consultores de Equitício. Viado, vou botar a parte dos trans do fluxo aqui, chat. Todo respeito aí, mano. Essa rapaziada bonita aqui, só gente bonita tirando você. Caralho, tá muito bonito. Você, né, pai? Ah, só gente bonita. Só o básico, né? Só o básico. Pra trabalho. Muito mas bravo, é o que isso daqui? Bravo. É tão de casal aqui? É o quê? Não. Não. Posso dar em cima de você aqui? Pode, pode, com vontade. Dá-lhe, é que eu tô soltinho no Baragodó, tá ligado? Não. Pode passar uma cantada? Pode. Você tem Instagram? Tenho. Passa aí que minha mãe pediu pra seguir meu sonho. Eita, porra! Então viajo de avião. Mano, o Mosquitão tá muito drogado, viado. Olha isso. Mereceu um selinho. Ele tá só a droga, velho. Mereceu um selinho? Merece. Pegou. Ó o selinho, ó o belinho. Mosquitão amassou, viado. Pegou uma. Xota, FF. Ele tá só xota. Eu perdi a xota. Deixa ter um Mosquitão com o Paulinho Louco no palco. Foi bom. Foi aqui, logo. Foi logo aqui. Vou deixar. Nossa, do foi logo pare. Aí. Você já... Esse bicho é bicho que ele pegou, hein? Não tem uma vergonha miserável desse, ó. Meu Deus! O cara botou a lanterna do celular, só ia passar um raio-x, velho. Eita, misericórdia. Caralho, Mosquitão, você é muito feio, Mosquitão. Vocês já viram aquele bichinho do Mídeo, de preto, velho? Aquele bicho do Manifesto, é Sanderman. Mas peraí, você sabe rimar? Eu sou profissional. Vai, pô, vai tu, qual é a língua aí? O maluco tava tomando pinga azul e entrou na BG. Olha eu ali atrás. Esse depois, tava só tomando de olhar. Bala, esse filho. Ele tava dando em cima de mim. Oh, deixa
abaixo, deixa abaixo. Esse bicho tá fazendo a Matuê, viu? Isso, um, dois, um. É só a droga. Seu nome? Mosquitão. Pum, pum, pum. Eu sou Paulinho, eu vim do Sudeste. Se juntar esse cara, ele para no Nordeste. Eu vou falando agora, a minha rima eu faço na hora. E eu pego na minha... Se você é um porra, você é tão mago que parece até uma mesa de passar roupa. Muito bom, Paulinho Louco, muito bom. Vambora. Enquanto o Ampla dá um charme, né? Tu falou de passar roupa, não é à toa. Paulinho Louco, tu tá mais pra boca louca. Agora eu falo pra tu. Tu tá me olhando com essa carinha, tu quer me dar um bumbum? Muito ruim. Agora ele atiçou a tela. A minha rima começou e agora ela fica. E esse teu bigodinho de escorrego de pica, cala a boca, eu vou falar. Olha só, eu vou mandando, não sou bobo. E esses teus dentes que parecem que é de ouro. Bem parado, cara. Ai, tu é tudo. Tá na rua, eu vou mandando minha rima. Aqui não é qualquer. Falou do meu bigode, eu peguei tua mulher. Vou da mulher do cara, hein? O bigodinho do Dick Vigarista. Terceiro pra acabar. Deixa o like, Zá! Vamos bater 30k de like! Eu vim de longe, eu vim do sul. O teu bigode parece o cabelo do meu cu. Vou continuar. Vou improvisar, esse cara do meu lado aqui eu vou esculachar. Esse cara é tão magro, precisa de um fermento. Ele é tão magro que o pinto tá pra dentro. É o contrário. Vamos lá. Esse aí vai vacilar agora. Demorou. Olha pra tu, todo gordinho aí na parada. Ô, mandando minha rima agora na improvisada. Se liga agora, eu sou sucinto. Gordinho pra caralho, consegue nem meu pinto. É a rima, mano, é pra tu. Achou ruim, vem comer o meu i. Ele fez isso aí pra dar uma viralizada. Ele é malandro, chat. Ele fez isso aí pra dar uma viralizada, tá ligado? Pra dar uma hypada. Ele é malandro, o mosquitão é malandro. Mosquitão é malandro, chat. Mó carinha de tarraxinha. Nossa, então é rima ao contrário agora? Ao contrário? Cadê esse lado aqui, ó? Essa é só pão, hein? Essa é só pão, hein? Mais um agora, só na rima ao contrário. Eita, bicho! Meu Deus! Rima gay. Isso é pequenininho, hein? Só pra acabar? Meu Deus! Já é? Então vai, pode soltar. Rima gay? Pode soltar. Começamos de novo na improvisada. Bate na minha bunda e me chama de tua safada. Eu vou falando aqui na minha conduta. Ele puxa meu cabelo e chama eu de minha puta. Eu sou maluco, eu fico bem safado. Vai acabar minha live. Ele acaba com meu rabo, eu fico louco, falo para pro. Vai acabar com a minha live, chat. Meu Deus. Família brasileira, o Paulinho Louco, vocês gostam dele, gente. Valeu, tio Kill 7. Obrigado pelo membro, patrão. Agora é hora. Caralho, cara. Eu gostei dele, Daqui a pouco eu volto. Volta daqui a pouco, daqui a dois minutos, mano. Filma, rapaziada, filma a galera aí, ó, na câmera aí, ó. Aí, ó, vai acabar já. Vai acabar em um minuto o vídeo aí, chat. Aí! Acaba daquele jeito, hein? Daquele jeitinho. Vai, mosquitão. Eu vou acabar com essa rima, igual ele acabar comigo. Ele come tanto meu cu que eu dou um grito. Agora eu falo pra tu, é sem punheta. Faz o meu cuzinho de você. Reparem que eu até saí lá na hora, chat, ó. Eu estava aqui, ó, assistindo. Felizão, ó, lá eu, ó. Quando começou a loucura. Olha eu ralando, ó. Ralei. Adeus, fuja disso. Foi boa. Bom vídeo.